deixar lá, entendeu? Tu tem que se movimentar lateralmente. Então, tipo assim, como eu vi que eles não queriam de jeito nenhum que eu desrespeitasse, então eu falei, gritou Menon, eu vou tocar no Menon, de qualquer jeito, não tô nem aí. E o resultado disso? Não, presta atenção, aí tá. E 10 dias eu treinando e tocando no Menon, né? Caraca. 10 dias. E deixando de dar passe, de chutar pro gol e tocando pro Menon. Tá, chegou no amistoso contra o time, o Gizira, que é outro time que ia jogar. A gente ia jogar a pré-Champions e o Gizira ia jogar a pré-Europa League, né? Amistoso, preparatório. Tá bom, os caras me botou titular e eu falei, agora sim, vou fazer um jogo bom, os caras vão assinar. Grandão, tá. Chegou no. Começou o amistoso, né? Aí começou a rolar a bola e eu pegava a bola e os caras, Menon! E eu tocava no Menon. Falei, tô bem, né? Fazendo tudo certinho. E o treinador, ei, da Silva! Good! Eu, tô good. Porra. E eu só pensando, tô good, né? Tô good. Eu tô bom, tá? Mas desses aqui, quem tá good no mundo é eu. Esses aqui. Aí, sabe o que aconteceu? O outro time, os caras do outro time começou, Menon! Aí eu. Tem outro, né? Eu falei, tem outro. Não, eu comecei a pensar, falei, será que é tipo Silva no Brasil? Tem um monte de Menon? Aí depois eu comecei. No jogo, mano, eu te juro que eu tinha No jogo interpretou. Não, no jogo eu tinha. Quando eu entendi o que era, deu muita vontade de rir, velho. Muita vontade de rir. Que idiota. Quando eu comecei a perceber, porque Ai, caralho. eu nunca vi os caras falar com outros, né? Só via falar comigo, então, tipo, eu não sabia direito o que era. Que era a porra do Menon. Os caras pegavam a bola, os cara pegavam a bola de costa e via o marcador, era ladrão. Os caras, é tipo, olha só. Pelo menos você roubava a bola, né? Não, mas olha só, é porque Só que só tocava pra um. os caras, era assim, a tradução é homem ativo, era man-on. Entendeu? É homem ativo, quer dizer, tipo, tem alguém ativo atrás de ti, entendeu? Só que é ladrão, não é? Os caras gritavam, mas só que no jogo rápido, os caras, Menon! E eu tocava pro Menon, né? Quando eu fui entender que era ladrão, eu falei, mentira, velho, eu tô sentindo tudo tocando pra trás. E esse bicho é meu E esse dia eu pensando, não, e o Menon gosta pra caramba de mim, que o tempo todo ele tá aqui pra receber a bola. Mas aí por que eu liguei? Caralho. Como ele era volante? Perdeu o contrato. Não, porque como ele era. Perdeu o contrato. E o menor fechou o contrato. Menon tá lá até hoje, ele tá vendo pra caramba. Menon tá com a faixa e tudo. Não, olha só. Perdeu o contrato. Eu tava de. Porque, tipo, eu jogo no corredor central. Então, geralmente eu tenho que proteger, porque eu sempre. Então, não é também. Aí os caras. Menon e tal. Aí também, depois. Aí eu já comecei. Já percebeu o que Eu acontecia? percebi e comecei a querer rir, né? Só que como eu tava muito focado no jogo, então eu fiquei na minha. Aí depois disso, tinha 2 brasileiros no outro time. Eu não sabia que eles eram, porque eles estavam falando só inglês, né? Só que aí depois teve uma hora lá que o cara falou assim pro outro. O maltês falou pro brasileiro: Menon! Aí o brasileiro foi querer girar e perdeu a bola. Aí o outro brasileiro foi e gritou com esse. Falou assim: tá vendo que o cara tá gritando ladrão e tu quer girar? Ai, nossa, velho, como eu sou burro, hein? Tá vendo que você é burro, hein, velho? Tá gritando ladrão. Tinha 3 brasileiros no time, pô. Aí eu falei, nossa, velho. Ai, caramba. Falei, mentira. Não.